A minha realidade pode não ser a realidade que você busca para a sua vida sobre Portugal. É isso que eu vou conversar com vocês hoje em vídeo. Então, gente, hoje é sábado e tem que resolver as coisas. Vim rapidinho na lavanderia e eu vou conversar com vocês. Vamos dar uma voltinha aqui rápida. Então, aí o pessoal, né? Precisa entender uma coisa, que tem aquela diferença de quando você é imigrante, quando você tem a consciência do que é certo e do que é errado, quando você não tem, né? Como vocês viram aí, nos últimos dias aconteceram muitas coisas e continua acontecendo e vai continuar acontecendo e os brasileiros vão se defender, vão falar que não tem nada a ver, tal. Mas na minha opinião, o maior erro, né, dessas pessoas que têm canal foi sim essas pessoas ir fazer vídeos falando como que foi a experiência delas. Eu entendo que cada um tem a sua experiência, só que por mais que seja, vocês incentivaram muita gente. Muita gente tomou essa decisão de morar em Portugal através desses vídeos. E as pessoas que falavam as coisas verdadeiras, que chegaram aqui de fato com visto, que chegaram aqui da forma correta, foram criticadas e foram excluídas, como foi o meu caso. O canal que falava a verdade, que mostrava a realidade como é, não é assistido. O canal que fala mentira, ou então que conta uma história ilusória, ou então que conta uma história incentivando de uma forma errada a imigração, todo mundo assiste porque todo mundo acha que é essa forma que você vai conseguir morar aqui. Então assim, a minha realidade pode ser que não seja a realidade dessas pessoas que querem morar em Portugal, entendeu? Qual é o perfil hoje do brasileiro que quer morar em Portugal? Eu pergunto pra vocês, qual que é o perfil? Qual que é o perfil dessas pessoas que querem morar em Portugal? Olha, gente, que bonita laranja, 199... bonitinha. Eu acho que o perfil é um perfil de pessoas que não estão interessadas em fazer o certo, em correr atrás do que é certo, em correr atrás das informações, entender que a vida aqui é difícil, sim. Parar com essa ilusão de achar que a vida aqui é fácil, que aqui é mais fácil que o Brasil, que as coisas aqui funcionam melhor do que no Brasil. Como vocês estão vendo aqui, ó, tem gente por todo lado, entendeu? Gente por todo lado pedindo ajuda, como toda cidade, como todo lugar tem. Não existe isso que as pessoas estão falando. Não existe isso, gente, que Portugal é diferente. Porque Portugal é diferente, porque Portugal não tem isso e os outros países têm. Só no Brasil que tem morador de rua, só no Brasil que tem assalto, só no Brasil que tem isso. Aqui também tem, cara, para. Tá cheio de assalto, tá cheio de coisa aqui também. Quer morar em Portugal? Venha morar em Portugal sabendo disso, entendeu? Para de ficar acreditando em gente mentirosa, entendeu? Se a minha realidade, eu tô trabalhando num banco, sim, só que é frustrante o que acontece porque meu contrato é temporário. Não tenho vergonha de falar pra ninguém, entendeu? Os portugueses estão com contrato temporário lá, entendeu? Imagine um imigrante. Isso é a realidade daqui, sabe? Não é fácil, você se sente mal, você se sente humilhado, sim, porque você vê que as pessoas têm lá seguro-saúde, têm acesso à academia, têm acesso a não sei o que lá, enquanto você faz o mesmo serviço e não tem acesso a nada disso porque o seu contrato é temporário. E também porque você não sabe por quanto tempo que eles vão ficar com você. Eles podem te mandar embora a qualquer momento. Então por isso que eu sempre falei nos meus vídeos que as pessoas precisam entender o quê? Traga dinheiro, venha pra cá com o dinheiro, né? Porque se você tiver o seu dinheiro e acontecer alguma merda, você vai lá e usa o seu dinheiro. Enquanto você estiver trabalhando, né, você vai e usa o dinheiro para pagar uma conta, uma luz, uma água, um aluguel, mas deixa lá o seu dinheiro guardado. Nunca venha sem dinheiro nenhum pra cá. Foi sempre isso que eu falava nos meus vídeos, mas aí as pessoas distorceram as coisas e foram assistir gente que fala merda, gente que fala mentira, que fala que a vida aqui é fácil. Ha, ha, ha. Vai, é fácil. É muito fácil mesmo, é fácil pra quem tem dinheiro, porque se você não tiver dinheiro, meu querido, você vai se lascar aqui em Portugal, porque aqui é muito mais difícil de viver do que no Brasil, porque por mais que seja no Brasil, você ainda tem uma família, um amigo, alguém que pode te ajudar no momento difícil, aqui você não vai ter ninguém. Agora, se a realidade dessas pessoas é essa, é uma realidade de ilusão, como vocês viram aí, teve vários vídeos aí falando sobre isso, né, a imprensa de Portugal, a polícia, o SEF, adiantou alguma coisa, gente? Não adiantou, porque os canais que falam a verdade, eles não cresceram depois disso. Meu canal, ele continua do mesmo jeito. Eu não tive crescimento algum, né? Ou seja, essas pessoas continuam acreditando em jeitinho. Ok, vai ter o visto de trabalho, todo mundo iludido com o visto de trabalho, né? Cara, o visto de trabalho, vocês acham mesmo que essas pessoas que estão querendo jeitinho vão tirar visto pra poder morar aqui? Não vai, gente. Não vai, essas pessoas não vão fazer isso. Essas pessoas que estão vindo morar em Portugal, eles não têm dinheiro pra nada. Eles estão vindo com dinheiro contado aqui. Eles estão vindo só tipo com 200, 300 euros mais a passagem. Só de passagem os caras estão gastando 10, 15 mil. Da onde que eles vão arrumar dinheiro? Entendeu? Pra você poder tirar o visto de trabalho, você também vai ter que ter dinheiro. Você também vai ter que provar isso. Então não existe isso. O governo de Portugal tá se iludindo com essa história, achando que essas pessoas vão tirar visto. Não são todos, claro que a gente sabe que vai ter muitas pessoas no Brasil que vai ter coragem. Muitos irão se aproveitar aí da lei da CPLP, essa lei aí que protege, né, quem fala a língua portuguesa. Então, cara, o que eu penso sobre tudo isso, na minha opinião, é que o brasileiro deveria aproveitar a oportunidade. O brasileiro sério deveria tirar o visto, seja lá qual for. Agora vai ter a oportunidade de tirar um novo visto. Não venha para Portugal de qualquer jeito. Não cai nessa conversa do que estão falando de Portugal. Espere o momento certo para você poder viver e morar em Portugal. Na minha opinião, a vida aqui não é fácil, tá? O trabalho, a grande maioria das empresas aqui vão te contratar temporário. Você vai ter que passar pelo teste. Você vai ter que ficar lá 2, 3, 4 anos para os caras poderem te efetivar ou te dar um contrato direto com a empresa. Só para vocês terem ideia do que eu tô falando, vou dar um exemplo básico para vocês. Meu marido, ele fala inglês, fala italiano, entendeu? Ele tá numa empresa já há 3 anos, basicamente, e ele tá com um contrato temporário, entendeu? Ele tem que trabalhar 4 anos pra poder ter direito ao contrato. Ou seja, é assim que funciona, gente. Isso ninguém diz. Vocês acham que é fácil uma pessoa trabalhar assim, sabendo que pode ser mandada embora a qualquer momento, sabendo que ela vai ter que provar realmente se ela é boa, porque tem muita empresa que você entra que não funciona assim, né? Tem muita empresa que você entra e pronto, você vai trabalhar, você vai ficar lá. Aqui em Portugal, existem tipos de contratos. Existe o contrato certo, o contrato incerto, o contrato temporário e o contrato sem termo. Dentro desse meio do contrato incerto, você vai ter lá o contrato, que é o contrato incerto temporário, que é o caso do meu contrato. Ou seja, o contrato, além dele já ser incerto, ele é temporário. É um contrato que me frustra por quê? Por que que eu fico frustrado com esse contrato? Porque se eu quiser comprar um apartamento, se eu quiser sair da onde eu tô morando, comprar outro, se eu quiser comprar um carro, qualquer coisa, o crédito não vai dar porque eles consideram que é um contrato fraco. Eles consideram que a empresa pode me mandar embora a qualquer momento. O que que é o contrato certo? O contrato certo é aquele contrato que você tem um prazo para terminar o contrato. Mas o banco, ele considera muito mais esse tipo de contrato do que um contrato temporário, porque o contrato certo, geralmente, ele tem validade de 6 meses, de 1 ano. Então, se for 1 ano, a pessoa sabe que durante esse tempo ela não vai ser demitida, porque se a empresa mandar você embora durante esse prazo, ela tem que pagar os meses restantes. Ela vai ter que te pagar os meses, né, que ficaram ali, no caso, se for 1 ano. Então, assim, são coisas que as pessoas não falam, gente. E aí as pessoas vêm morar aqui e acham que não é assim. Acha que tem trabalho, que tem emprego, tem. Tem bastante emprego aqui realmente, mas os empregos é tudo assim, é tudo com esse tipo de contrato temporário. É raro uma empresa que vai te dar um contrato que seja um contrato com o termo certo, ou que seja um contrato efetivo, ou que seja um contrato bom, né? Porque esses contratos que são bons, né? Então, assim, por isso que eu falo, qual que é a realidade dessas pessoas? Qual que é a sua realidade? Pare para pensar, analise isso que eu tô falando. né? Porque eu acho que essa história já deu, essa bagunça, essa falta de informação, essa falta de credibilidade, essa coisa de vocês ficarem ouvindo qualquer pessoa que não sabe nem como que é a vida aqui, ou gente que acabou de chegar aqui, ou gente que não tem informação ainda, que nem pegou documento, que nem é português, que nem passou pelo SEF, ou que acabou de passar pelo SEF e não sabe ainda nem como que vai ser a vida dela. Mas essas pessoas insistem em assistir, em ouvir, em dar voz para esse tipo de gente. Então, meu querido, eu só posso dizer que a sua realidade é diferente realmente da minha e de muita gente que mora aqui, porque eu, pelo menos, tento trazer a verdade para o brasileiro nesse sentido. Eu não fico enganando ninguém e muito menos iludindo as pessoas e mostrando uma realidade diferente daquilo que as pessoas estão acreditando. Como eu falo para vocês, Lisboa é sensacional, Lisboa é linda, mas para você viver aqui você tem que ter condições. Não adianta, porque é uma cidade cara, tem muito trabalho aqui, realmente. Tem muito trabalho aqui, tem muita coisa acontece aqui, tudo, né? Tudo que acontece em Portugal, você vai ter em Lisboa. Mas o custo de vida aqui realmente é muito caro, tanto que eu não sei nem se eu vou continuar aqui, né? Talvez até meio do ano que vem eu volte pro meu apartamento, né? Porque assim, a minha intenção era vender lá o meu apartamento e comprar um aqui em Lisboa. Mas com esses contratos de trabalho, gente, eu não vou conseguir comprar nada, né? Então eu vou ter que viver de aluguel aqui por mais tempo, depois eu volto. Ah, mas então por que você não fica no aluguel? Porque não é brincadeira aluguel, não. Aluguel você gasta muito dinheiro. Não é brincadeira você pagar uma renda de 700, 800, 900. Para uma pessoa que ganha 700, 800 euros, é muito dinheiro, você entendeu? A empresa que eu tô a trabalhar, eu ganho um pouco mais. Só que mesmo assim, gente, isso não é qualidade de vida. Eu preciso pagar no máximo. O máximo que eu posso pagar aí seria uns 400 euros, né? Então, para mim poder pagar esse valor, eu tenho que vender e comprar outro, né? Mas assim, não posso... Como que eu vou vender lá e aí depois eu vou comprar outro como? Qual vai ser o banco que vai me dar crédito se eu não tenho um contrato decente? Não vou conseguir, né? Não vou conseguir. Então assim, essa que é a realidade. Agora as pessoas preferem o quê? As pessoas, elas preferem ouvir mentiras, ilusões, né? Jeitinho para as coisas. E por isso que chega aqui e não funciona. Pelo menos eu tento mostrar para vocês a verdade. Eu acho que essa história do SEF, na minha opinião, isso não vai chegar a lugar nenhum. As pessoas estão colocando respostas, né, sobre o que aconteceu na TVI, na CNN. Eu acho que tem que ter outras matérias, porque foi uma matéria realmente muito estranha, né, porque ao mesmo tempo que ela está denunciando, ela está elogiando outras pessoas. Na minha humilde opinião, eu acho que ninguém ajuda ninguém. Não existe essa história de que eu ajudei um monte de famílias, eu acho que ninguém ajudou ninguém. Se você está vendendo curso, você está ganhando, então você não está ajudando. Você não está ajudando em nada, você está ganhando dinheiro. Entendeu? Ajudar é aquela pessoa que não ganha nada e tá ajudando em troca de nada. Eu fiz isso. Eu sim fiz isso, porque eu ajudei muita gente, inclusive uma família de brasileiro que estava passando fome aqui em Lisboa e voltaram pro Brasil graças aos meus vídeos. Hoje eles estão no Brasil, porque eles estavam passando fome aqui em Portugal. Ao contrário de um monte de gente aí que só faz isso. Então assim, sabe? Eu acho que as pessoas não têm essa consciência. Não tem, gente. Infelizmente não tem. Essa aqui é a minha realidade. Hoje eu moro em Portugal, já faz 5 anos que eu tô aqui, vai fazer, né? Tá quase chegando. Olha que lindo. Atualmente estou trabalhando numa empresa onde é um banco e eu presto serviço pro banco, eu sou um funcionário temporário. Eu não sei por quanto tempo que eu vou ficar lá, eu posso chegar na segunda-feira e eles me demitirem, né? Esse que é o contrato que eu tenho. Mas, graças a Deus, eu comprei meu apartamento, eu tenho minha casa, eu tenho meus rendimentos. Então se isso acontecer, eu não fico, né, desesperado, eu procuro outro. Aqui em Lisboa tem muito trabalho, você não fica desempregado. Se você tiver força de vontade, coragem, né, estudar um pouquinho, né, aprender um pouco sobre a política das coisas aqui em Portugal, você não fica desempregado de jeito nenhum, né? E é isso, gente. Tem que entender que essa aqui é a realidade de Portugal. Quer morar em Portugal? Venha com fibra. Para de ficar acreditando em mentiras, para de ficar se iludindo e venha com o sangue no zóio. Venha com o sangue nas veias, venha com vontade de trabalhar, né? Venha com vontade de crescer. Porque se você ficar só nessa, de acreditando em ilusões e coisas fáceis, você só vai sofrer aqui, entendeu? A vida aqui é muito difícil para quem tá começando. É tudo muito bonito, é tudo muito encantador. Você, sabe, anda aqui na cidade, você realmente vê que é uma cidade linda, que tem muitas coisas legais. Inclusive eu tenho que mostrar pra vocês muitas coisas aqui. Mas é isso, gente, como vocês estão vendo, tem que ter dinheiro, não adianta. Sabe, as pessoas acham que é diferente do Brasil. Ah, eu vou morar em Lisboa, meu sonho é viver em Portugal, mas você tem dinheiro pra isso? Ah, mas eu vou pra trabalhar. Ok, mas você tá preparado pra trabalhar, né? E outra, tira um visto. Não vem pra cá querendo trabalhar aqui sem visto, porque depois o preço que você pode pagar pode ser muito alto. O SEF não vai ter pena de você, hein? Cuidado, isso já tá aprovado. Pessoas que vocês estão vendo sentadas, comendo aquela coisa toda, a maioria é turista, gente. A maioria é gente que mora em outros países que vem aqui passar o final de semana, ou que tá passando a semana, ou que tá passando as férias aqui em Portugal. Não é o que as pessoas estão achando, não é a realidade da vida dos portugueses, não. Não é mesmo. Então é isso, gente. Um videozinho curto, um videozinho conforme os próximos que serão assim. Era mesmo para poder dar meu ponto de vista sobre essa situação e dizer para vocês que talvez a minha realidade não seja a mesma realidade dessas pessoas, né? Porque eu sou brasileiro, cheguei aqui com visto, né? Investi, comprei uma casa, hoje vivo em Lisboa e tô tentando vencer na vida, porque não é fácil para você conseguir vencer aqui em Portugal. Você realmente precisa de muita coragem, muita força, muita vontade, porque de fato não é fácil. Eu vejo muita gente que vai embora porque não aguenta, entendeu? As pessoas precisam entender que aqui você vai sofrer sim, que aqui você vai passar por momentos muito difíceis, principalmente financeiro, entendeu? E as pessoas precisam parar de só querer ajuda, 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 ajuda e também não correr atrás dos seus objetivos. Parar de ficar esperando, sabe, as coisas chegarem na sua mão. Parar de ficar achando que um vídeo que você faz vai fazer com que você consiga realizar seu sonho. Isso não vai acontecer, isso é tudo mentira. Porque se isso fosse verdade, como as pessoas estão falando, não tinha um monte de brasileiros sofrendo como tem, porque não tem coragem de falar, mas tem. Quantos brasileiros já voltaram pro Brasil e vão embora? Por que que essas pessoas estão tão desesperadas para fazer vídeo? Porque uma coisa é você fazer vídeo porque você gosta da arte do vídeo. Outra coisa é você ficar insistindo para ganhar dinheiro a todo custo. Por que será que essas pessoas não têm coragem? Porque, né, isso sim que é uma coragem como eu tô tendo. De encarar um trabalho sendo um funcionário temporário. De ver as pessoas tudo lá com contrato efetivo ou com contrato direto com a empresa. E eu lá, sendo temporário, sendo taxado como temporário. O brasileiro temporário, ah, o idiota ali, ó. Não sei o que passa pela mente das pessoas, mas eu preciso do trabalho, eu não tô nem aí o que eles pensam de mim. O que interessa é eu fazer meu serviço e ser uma pessoa honesta. Só que a gente tem que entender que essa que é a realidade. Essa que é a realidade aqui. Vai ser muito difícil uma empresa dar um contrato pra vocês que não seja temporário de início. Só isso que eu falo pra vocês. A roupa tá pronta pra encerrar o vídeo. Peraí, gente. Vou ver se já lavou minha roupa. Ok. Ainda faltam... Adoro essa lavanderia, gente, porque ela deixa um cheiro na roupa aqui, ó. 7 euros, ó. 20 quilos. Ainda faltam 15 minutos. Vamos lá. Ó, todas as roupas da semana que eu já lavo. E já fica tudo pronto. Ainda faltam 15 minutos, vou andar mais um pouquinho com vocês. Assim, hoje eu consegui gravar pra vocês, mas eu ia lá em Lisboa fazer umas gravações. Ali no Cais de Sodré, mas eu desisti porque... Ah, eu tenho que descansar, né, gente? Porque não é fácil acordar cedo todo dia. E isso porque eu moro perto, hein? Imagina se eu morasse longe. As pessoas ficam criticando, ah, saiu de Cascais, eu saí de Cascais porque eu quero trabalhar. Cascais não é lugar pra trabalhar, não. Entendeu? As pessoas que moram ali e querem trabalhar em Lisboa estão malucas. Não dá, esquece, é muito longe. Não tem como. Dá não. É isso, gente. Essa é a minha realidade. Cada um tem a sua. A minha é essa. Muita coragem, muita luta e principalmente ter os pés no chão. Até já.